Meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é a conclusão daquilo que nós aprendemos, ou aquilo que nós assistimos, aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala enviou para nós como calamidade. Meus queridos e amados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala não envia calamidade para um certo povo, senão para distinguir os verdadeiros dos falsos, aqueles que são verdadeiros muçulmanos ou aqueles que são hipócritas, ou aqueles que aprendem algo perante Allah subhanahu wa ta'ala naquilo que demonstrou para eles. E na nossa história mostra isso, como consta no livro de Imam Al-Hafidh ibn Kathir, rahmahullahu ta'ala. Também narrou Imam Al-Dhahabi, rahmahullahu ta'ala, no seu siyar. Disse Al-Hilal ibn Ala al-Raqi, rahmahullahu ta'ala, manna Allah ala hadhihi al-ummati bi-arba'a. Nos momentos mais difíceis, nos momentos mais críticos desse povo, Allah subhanahu wa ta'ala honrou-nos com quatro homens. Esses quatro homens se destacaram nos momentos da calamidade. Todos os homens que nós iremos falar, a nossa história marcou, registrou a eles, porque eles mostraram a serventia para com Allah naquilo que era o momento da dificuldade. E ele disse, بالشافعي بفهم الحديث. Primeiro, nos honrou com Shafi'i, Imam Shafi, rahmahullahu ta'ala, na percepção do hadith. No momento em que os muçulmanos confundiam os hadiths, usavam os hadiths e contextualizavam mal, empregavam mal. Nesse momento, Allah subhanahu wa ta'ala, como está a dizer Al-Hilal, Allah subhanahu wa ta'ala nos trouxe Shafi'i, rahmahullahu ta'ala. Fabayyana al-hadith, ele nos elucidou os hadiths, começou-nos a mostrar qual é o hadith al-mujmal, qual é o hadith al-mufassil. Hadith al-mujmal é aquele hadith que ainda não foi, o seu contexto ainda não está completo. Precisa de um outro hadith para as pessoas perceberem. O hadith al-mufassil, e um hadith que se chama mufassil, explicativo. Wabayna al-nasikh, e o que é um hadith? Quer dizer, um hadith que já foi usado no tempo do profeta sallallahu alaihi wa sallam, wal mansukh, quer dizer, o hadith atual. Um hadith que já perdeu a sua utilização e um hadith que já está atualizado. Wal am wal khas, um hadith que fala para assunto específico e um hadith que fala sobre um assunto, quer dizer, geral, quer dizer, que fala para todos os contextos. Antigamente, as pessoas, quando foram testados com essa fitna, usavam somente os hadiths, empregavam os hadiths, esse hadith que fala de um certo assunto específico, eles usavam para todos os outros assuntos. Então veio o Imam Shafi, rahimahullah, começou-nos a ensinar a perceber os hadiths, a empregar os hadiths, a conhecer que este hadith é para este contexto, este hadith é para aquele contexto. Esse hadith completa-se com o outro hadith, e aí ele começou-nos a dizer, e disse, Wabi Abi Ubaida, e apareceu também Abu Ubaida. Abu Ubaida, rahimahullah ta'ala, apareceu em que momento? Arafa al-gharib fafassaraha. Ele conheceu as coisas estranhas que estavam a acontecer, que não faziam parte do Islam, e ele explicou que, meus irmãos, isto aqui é estranho que você está a fazer, não faz parte do Islam. O Islam nos diz isso, o Islam nos ensina aquilo. Então sempre apareciam homens. Ele falou de quatro. Falou de Imam Shafi, Abu Ubaida, e falou de Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in, ele veio com um propósito. No momento em que as pessoas mentiam sobre hadiths de Rasulullah, quando qualquer um levantava e falava qualquer palavra, dizia que é a palavra de Rasulullah, então aí Yahya ibn Ma'in veio exatamente para dizer, meus irmãos, este hadith é falso, este hadith é autêntico. Ibn Ahmad ibn Hanbal, e Allah trouxe um homem no momento da fitna, quando os governadores, quando os califas começaram a corromper o Islam, começaram a tentar deturpar o Islam, Allah trouxe Ahmad ibn Hanbal. Fasabata fil haq, é aquele que mostrou firmeza na verdade. Foi torturado, foi massacrado, foi batido, mas para mostrar a verdade. Quer dizer, esses homens quatro que foram relatados nestes livros, significa, demonstraram aquilo que é a sua serventia para com o dine de Allah. E nós, nosso propósito aqui no dunya é mais também esse. Virmos aqui para mostrar a nossa serventia perante Allah. E esses somente na sua época
não porque não existiam outros. E disse Qutaiba bin Sa'id, rahimahullah, também narrou Imam al-Hafidh bin Kassir, disse: mata Sufyan al-Thawri, no dia que morreu Sufyan al-Thawri, mata al-Wara. Nunca vi mais um alimo devoto, nunca vi mais um sábio devoto. Morreu Sufyan, morreu a devoção. Ele morreu com a devoção dele. Não consegues encontrar mais um sábio devoto, alguém que seja, vamos lá, mashallah, alguém, um alimo que faz aquilo que ele fala, que pratica a devoção. E ele disse: wa mata Shafi'iyya, e quando Shafi'i morreu, mata Sunan, também morreu a Sunna. Quer dizer, a Sunna naquilo que é o contexto do conhecimento, da impregação da Sunna, de perceber a Sunna. وَسَيَمُوتُ وَيَمُوتُ أَحْمَدِ بِنْ حَنْبَلِ, e no dia que morrer Ahmad ibn Hanbal, يُظْهَرُ الْبِدَعِ, os movimentos inovadores irão se destacar. Nós precisamos de ter uma missão na terra, e todos esses não são elogiados com os outros sábios senão por causa da sinceridade. Tudo que nós formos a fazer sem sinceridade, então Allah anula. Por isso que vamos trazer exatamente para nós: tudo que fazemos temos que ter a sinceridade. Allah irá proteger aquilo que é nosso trabalho, Allah irá proteger aquilo que nós fazemos. Este hadith, percebam bem e meditem este hadith e contextualizem o hadith, vivam o hadith. Não são minhas palavras, vocês só vão perceber o hadith e aí prontos, vocês vão entender o hadith e vão contextualizar o hadith. O hadith é autêntico, alhamdulillah. Sheikh Albani, rahmahullah, considerou autêntico, e muitos outros narradores de hadith consideraram autêntico. Hadith consta no Sunan de Imam Abu Dawud, também consta no Sunan de Imam al-Tirmidhi al-Nasai. Um homem, hadith de Abu Amama, disse assim: já a rajul, um homem veio ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, tercou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e disse para ele: ya Rasulallah, pergunta que ele foi fazer simples e clara, não deu voltas. Ya Rasulallah, ara'aita ar-rajul, ara'aita ar-rajul, o mensageiro de Allah, o que achas de um homem? Ghaza, ele entrega-se no caminho de Allah, significa no combate, ele vai no combate, entrega-se com aqueles que estão a combater pela causa de Allah. Yaltamisu ajra, mas ele quer ganhar benefício. Ele está no caminho de Allah, quer ganhar benefício. Wadhakar, e ele quer ganhar a sua recordação, as pessoas falarem dele, shuhra, o seu estatuto. O que é que achas desse homem? Primeiro, entrou no caminho de Allah, mas o objetivo dele é necessitado, é pobre, alguma coisa, quer ganhar dinheiro, mas também quer se empenhar para ser conhecido, ser exaltado o seu estatuto. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: laysa lahu shay, ele não tem nada perante Allah. O homem voltou com outro argumento, disse: ya Rasulallah, observe bem a situação dele, ele está a tentar fazer as duas coisas ao mesmo tempo, está a tentar agradar Allah, também está a parte dele, quer dinheiro para ele e quer também mostrar algo para as pessoas o reconhecerem. O profeta sallallahu alaihi wasallam voltou a mesma resposta: laysa lahu shay, ele não tem nada perante Allah. O homem voltou para a terceira vez: ya Rasulallah, vamos olhar bem a situação dele, não é? Quer dizer, eu queria que observasses que ele está a usar, está a tentar o útil ou o agradável, está a tentar pôr as duas coisas juntas. Ya Rasulallah, quer dizer, ele está a mostrar que está a ajudar pela causa de Allah. Como há pessoas que fazem isso também hoje. Eu não queria chegar, mas vou chegar até lá. Pessoas que disseram: eu ajudo, dou dinheiro, estou a ajudar o pobre, mas também quero o meu nome sair, também quero o meu nome na lista, quero a minha pessoa na lista. Eu quero as pessoas que foram ajudar lá também na beira, as vítimas, mas também com o objetivo de ganhar algo, dinheiro, com o objetivo de ganhar nome, com o objetivo da comunidade muçulmana reconhecer, exaltar o seu estatuto. O profeta sallallahu alaihi wasallam pela terceira vez disse para ele: laysa lahu shay, inna Allah ta'ala, saiba você que Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu min al-amal, Allah não aceita qualquer ação, illa ma kana lahu khalisa, senão aquela que for feita exclusivamente
para o seu agrado, exclusivamente com intenção pura para ele, e yabtaghi bihi wajha, você somente procura Allah, o único. Por isso eu parabenizo aqueles irmãos que não saíram nem nas capas, nem nos jornais, nem aonde. Eu parabenizo esses irmãos, deram o que deram, eles estão de parabéns. É isso que o muçulmano precisa de aprender a fazer. O muçulmano não pode aprender a sobressair, a usar a capa. Este homem tentou fazer de tudo. O muçulmano tem que perceber que quanto mais ele sai na capa, quanto mais ele sai na foto, quanto mais o nome dele sai, mais ele estraga. Vamos lá mais uma vez, só para vos dizer por que eu estou a falar isso. Essa é minha função, é nossa função. O outro hadith, também de Imam Tirmizi. Esse hadith, para verem a sua importância, é mutawatir. Mutawatir é um hadith que foi narrado, vamos lá supor, mais de 20 companheiros de Rasulullah. Foi narrado este hadith com Umm Aisha, o mesmo hadith. Foi narrado com Abu Huraira, Abdullah, todos Abdullah. Estou a falar de Abdullah, filho de Umar. Estou a falar de Abdullah ibn Mas'ud. Estou a falar de Abdullah ibn Abbas. E Anas ibn Malik, Zayd ibn Sabit. Eles narraram, significa um hadith mutawatir. É um hadith que a mesma palavra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, quer dizer, vários companheiros de Rasulullah transmitem a mesma palavra. Hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então não vou falar o nome do sahaba, porque foram vários sahabas que narraram o mesmo hadith. É um hadith mutawatir pela sua importância. Primeiro, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Thalathun", três qualidades, "la yaghillu", não encontram objeção, "la yaghillu", não encontram ódio, rancor, "fi qalbi muslim", no coração do muçulmano. Três coisas que para entrarem no teu coração, você precisa de não ter rancor, ódio, inveja, essas todas as coisas. Primeira coisa, al-ikhlas lillah, a sinceridade no que você faz somente para agradar a Allah. Enquanto você for invejoso, você não terá sinceridade. Quando você tiver rancor, você não terá sinceridade. Você precisa de tirar isso tudo do seu coração para ter sinceridade. A segunda coisa, munasahatul a'immatul muslimin, aconselhar aquilo que está no Al-Qur'an e na Sunna aos líderes muçulmanos. O que estamos a fazer? Vos aconselhar aquilo que é, o que foi, o que está no Al-Qur'an, o que está na Sunna. Não minhas palavras, não palavra de ninguém. Está no Al-Qur'an, está na Sunna. Aconselhar, dizer, o caminho que estamos a usar não é bom. Por mais que 50 mil alimos falem, enquanto não estiverem em conformidade com o Al-Qur'an e a Sunna, pronto, vamos aconselhar que está errado, o que não está errado, o que está errado. O que está certo, vamos dizer que está certo. E a terceira coisa, luzumu jama'a. Luzumu a jama'a. Manter o caminho da jama'a. Jama'a qual é? Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, Muawiya, todos esses companheiros, esse é nosso caminho, esses são nossos jama'a. Não contrariar a eles. Não contrariar Abu Bakr, não contrariar Umar, não contrariar Uthman, não contrariar esses todos. Hoje, nós curemos, muçulmanos estão a sofrer na beira. Sim, e acabou de sofrer. Nós já viemos a sofrer há bastante tempo. As pessoas devem aprender que lá na beira, os muçulmanos ficaram sem comida, têm que aprender que lá na beira, para além disso, os muçulmanos ficaram sem casa, para além disso, têm que aprender que lá na beira não tem escola. Lá na beira, em Moçambique, não há escola. Tem que aprender que não é um hospital. Eu, muçulmano, tenho que ter vergonha quando construo um hospital, cobrar hospital por, vamos lá supor, hospital ou clínica Aisha Siddiqa. Estou a pôr o nome de Aisha. E consulta, estou a fazer 2,5. Eu tenho que ter vergonha de saber que Aisha, se olhar o nome dela lá, e o que você está a fazer, Aisha, quando faleceu o Rasulullah, não tinha comida, não tinha nada. Seu pai, Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhu, levou dinheiro, foi dar à filha, dizer, está aqui minha filha, vai te aguentando.
quando pegou dinheiro na mão, começou a olhar as pessoas necessitadas, começou a dar todas elas as necessidades. A servente dela disse: mãe, tu esqueceste de ti, não tem dinheiro, não tem nem sal lá em casa. Disse: Wallahi, esqueci o dinheiro, já acabou. Esqueci a necessidade dela para alimentar a necessidade dos outros. E você põe lá Aisha, clínica Aisha, e cobra 3 mil meticais. Põe lá colégio Aisha Siddiq, que cobra crianças cada 50. Não tem vergonha muçulmano quando faz isso? Não tem vergonha? Tem que ter vergonha na cara quando um muçulmano põe nomes muçulmanos lá, nomes de companheiros de Rasulullah, e põe lá e começa a cobrar valores, já sabendo que os muçulmanos não têm condições. Não está a ver que na beira não há hospital? Tem que vir os outros para o hospital na beira para dar mahala, para dar tratamento mahala. Tem que vir outro por escola. Eu, muçulmano, quando quero construir escola, propina mensal, crianças, quanto? Uniforme, quanto é que é? Uniforme, você vai pagar quanto? Pai, eu vou encontrar onde esse dinheiro, muçulmanos vão encontrar onde esse dinheiro todo. Só uniforme, só 4 mil meticais. Uma criança, gravata da criança, tudo ali mesmo, na escola. Não estás a falar de propina dele? É muçulmano esse que está a correr para beiras, não é para correr para lá, tem que correr para aqui também dentro. Ok? Não é só ir para lá, correr, dizer estamos com vontade de apoiar. Muçulmanos não se apoiam só na calamidade. Apoiam-se em todos os momentos. Muçulmanos estão a passar mal. Entenderam, meus queridos e amados irmãos? Não é só pensar que estamos ali sair na capa, não é isso. Enquanto nós sugamos os muçulmanos necessitados, deixamos sem escola, sem hospital, mulheres vão ser tratadas aonde? Tem um hospital para tratar? Mulher, o muçulmano tem um hospital, mas cobra 100 dólares. Não tem vergonha? Muçulmano tinha que ter vergonha. O último hadith para não vos roubar. Mas vou vos deixar para amanhã. Jazakumullah khair.